Caralho, velho. É safe aqui, seus retardados. Mano, sai, sai, sai. Tenho, viado. Mas passa o splash logo. Passa o splash logo, velho. Vambora, vem cá. Vou dar mim aqui, ó. O de vida! Tô me dando. Vamos lá, vai morrer. Ah, caralho. Tá me retardado, velho. Mano. Sorte que passa 350, velho. Sorte que eu passo 250.